grande fraternidade branca, mensagem do arcanjo Metatron, amor de gerações. Dê uma chance à paz. Saudações, amados faróis de luz, eu sou o arcanjo Metatron. Convido você a inspirar profundamente e, ao expirar, imagine que fitas de luz se estendem de seu ser para o mundo ao seu redor, para o universo. Quanto mais você expira permitindo que essas fitas de luz se estendam de todas as partes do seu ser, mais você se ancora em seu ser, sua essência e sua verdade, bem como na Terra. Você pode imaginar essas fitas de luz, cada uma delas tem um propósito. Cada uma delas está alcançando e tocando um aspecto do universo do Criador e do mundo ao seu redor, presenteando com amor. Hoje, eu, Arcanjo Metatron, desejo falar com você sobre o amor das gerações. Cada alma encarnada em um corpo físico na Terra experimentou amor. Seja amor pelo outro, amor por um animal, amor pela mãe natureza, amor por si mesmo ou por uma experiência. Cada alma encarnada na Terra em sua realidade atual e nas gerações anteriores experimentou alguma forma de amor e, portanto, é capaz de se conectar com o amor dentro de seu ser e compartilhá-lo. Imagine todas essas muitas almas, todas engajadas no amor. Quão poderoso que cada ser na Terra sabe o que é o amor. Eles mantêm o amor dentro de seu ser, mesmo que seja apenas uma pequena quantidade. E se quiserem, podem se conectar com ele, incorporá-lo e irradiá-lo. Em um mundo onde parece que a negatividade, o caos ou o mal são maiores que o amor, essa percepção é imensamente importante. Sim, provavelmente podemos dizer o mesmo para danos ou mágoas. Toda a alma provavelmente experimentou alguma forma de dor enquanto estava encarnada na Terra. No entanto, o amor é imensamente fortalecedor, imensamente poderoso e, assim, conforme percebemos que cada geração experimentou alguma forma de amor, você pode reconhecer que essa energia amorosa está fluindo para você agora. Não apenas de sua linhagem ancestral, mas de toda a linhagem ancestral. Você tem essa abundância de amor que flui para você constantemente. Seu propósito é ampliar seu amor e apoiá-lo na incorporação do amor, bem como viver como um exemplo de amor. O amor é uma forma de se conectar com o Criador. Podemos reconhecer que toda a alma que encarnou em um corpo físico se conectou ao Criador, quer perceba ou não, e assim é verdadeiro perceber que a energia do Criador flui através de todas as linhas ancestrais, todas as gerações, e que o Criador está presente em todos. Você pode olhar para trás, para suas gerações ou linhagem ancestral, e pode estar cheio de dor e mágoa. No entanto, haverá um momento de amor, mesmo que seja o amor de um recém-nascido, e assim haverá uma conexão com o Criador. É importante percebermos que cada alma encarnada na Terra experimentou amor e uma conexão com o Criador que você pode chamar de força energética ser incorporada em seu ser. Você pode então ampliá-lo, alimentá-lo e construí-lo, enviando-o de volta através das gerações e das linhas ancestrais para capacitar todo o amor e conexão com o Criador. Se você conseguir isso várias vezes, então a energia do amor dentro do seu ser e a energia do amor dentro de cada pessoa que encarnou na Terra será ampliada quantas vezes você conseguir. Esta é uma forma muito poderosa de aumentar e desenvolver a conexão do Criador e o amor do Criador dentro de todas as almas, dentro de todas as realidades e dimensões. Assim, você está criando e ampliando o amor em sua própria realidade atual, você também está apoiando todos os seres em sua jornada de ascensão. Eu, Arcanjo Metatron, convido você a invocar minhas energias e minha presença para estar com você, e convido você a reconhecer seu próprio amor interior e sua própria conexão com o Criador. Em seguida, para afirmar, meu propósito é compartilhar meu amor e conexão com todas as almas que encarnaram na Terra. Ao fazer isso, convido-os a enviar seu amor e conexão comigo. Então, cuidarei e nutrirei cuidadosamente o amor e a conexão que incorporo,
e que são dados e compartilhados comigo, e os enviarei de volta a todas as almas. Convido você a compartilhar sua energia novamente comigo até que o processo seja concluído ou eu diga pare. Obrigado. Imagine que você está enviando seu amor e conexão para cada alma através de cada geração, através de cada linha ancestral, a sua e a dos outros. Você envia seu amor e conexão e convida esse amor e conexão a fluir de volta para você dessas almas. Permita-se receber como seu corpo e ser preenchido com luz, amor e conexão. Inspire e expire, concentre-se em ampliar a energia dentro do seu ser. Depois envie novamente, e você poderá chamá-la de volta de todas as almas. Mais uma vez, ampliar dentro de seu próprio ser e continuando este processo, o amor e a conexão se desenvolverão dentro de você e dentro de todos e você sentirá a presença do amor crescendo. Esta é uma maneira maravilhosa de aumentar o amor e a conexão com o mundo inteiro, não apenas nesta dimensão e realidade, mas também em outras dimensões e realidades. Você está criando um impulso de amor e um impulso de conexão e eu honro por isso. Você não precisa se preocupar com nenhuma outra energia vinda até você, porque seu foco e intenção são amor e conexão, e isso é tudo que você receberá e dará. Quando estiver completo, você pode dizer pare. Em seguida, permita que a Mãe Terra segure seus pés e o abrace como um símbolo de aterramento. Eu que agradeço. Eu sou o Arcanjo Metatron, Senhor da Luz, Príncipe da Quinta Dimensão. O Viajante das Estrelas decreta que toda a humanidade possa viver bons dias, cheio de amor, paz, luz e harmonia. Que a luz esteja presente em todos os corações, nos conduzindo ao despertar da consciência para o trabalho do Cristo. Despertar da consciência para o trabalho do Cristo. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Fiquem na luz. Amigos e irmãos, eu quero agradecer a todos por visitar a página Viajante das Estrelas. O conteúdo são mensagens dos mestres do universo para o despertar da consciência e a construção de um mundo melhor. Peço o favor de compartilharem esta página, assim estarão participando da construção de um mundo melhor. Não se esqueçam de clicar no sininho para saberem cada postagem desta página assim que for publicada. Luz, muita luz, namastê.